Seguinte, pessoal, esse cabra aqui me deu uma ideia, falando assim: Ticão, é que você não pega uma moto elétrica, fi? E eu, vocês sabem que eu fiquei meio cabreiro, né? Depois da minha última experiência, fiquei cabreiro com moto elétrica. Vocês sabem, né? Ele fez: Ticão, a gente tem moto elétrica pra pronta entrega. Fala aí como foi que você me propôs. Estava andando na loja. Olhei para ela e falei assim: por que você não leva a moto dessa para você testar, para você rodar, avaliar e ver que realmente a moto é boa? Aí ele olhou para mim. Eu fiquei meio cabreiro, disse: mas vamos fazer primeiro, testar as outras? Não, pode testar essa moto, velho. Pega a moto para testar. Tá aí, galera. Pablo me convenceu. Na realidade, não tem nenhuma dificuldade de me convencer, que vocês sabem que eu gosto sim da mobilidade elétrica. Eu não tive uma experiência muito boa, não pela moto, mas pelo suporte, né? Vocês sabem que eu tinha uma moto elétrica, uma scooter elétrica, e gosto sim, mas o problema era suporte. E agora a Mega Motos me cedeu essa moto aqui para eu fazer os testes. Essa aqui é a SHE-S. O Pablo vai explicar direitinho todos os detalhes. Eu tô aqui na Mega Motos. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Tô na Mega Motos, galera. Tá aqui, ó. Pablo, meu parceiro, patrocinador. E é o seguinte: vou ficar com essa moto, vou testar. Já falei com o pessoal do meu grupo de mobilidade elétrica no Telegram. Se você quiser participar, vou deixar aqui na descrição o link para você bater papo com os meus amigos lá do grupo de mobilidade elétrica, uma galera que fala de mobilidade elétrica. E eu prometi a eles que eu vou fazer todos os testes possíveis. Subir ladeira, rodar na chuva. Essa aqui não para na chuva não, né, Fih? Não. Pode rodar. E é o seguinte: uma coisa que eu fiquei muito feliz é que vocês não contam moeda. Eles tiraram essa moto aqui da caixa. Zero, tá até na embalagem. Zero. Tá aqui, ó. Saquinho. Tá vendo? Olha lá o painel. Aqui é o protetor da... Isso aqui também sai. Pode deixar, pessoa... pode deixar, porque eu gosto dessas coisas. Tá aqui, ó, plástico. É, esse protetorzinho, zero quilômetro. Tem odômetro total, ela? Tem. Zerado, né? Aí, tá zero. Aqui, ó. Zero. E ela foi tirada da caixa. Então, pessoal, quero mostrar pra vocês aqui. Tô com essa SHE, oportunidade de ouro, porque eu sei que muitos de vocês têm curiosidade, querem saber como essa moto se comporta. Mais impressionante, pronta entrega, pronto, é isso? Pronta entrega, pronta entrega. Se o cara vier aqui agora, pega a moto em quanto tempo? Três dias. Ativando, tudo mais. Três dias. É o tempo de tirar da caixa, revisar, montar, lubrificar, deixar pronta pro uso. Não é porque a galera quer vir levar, não. A gente não é uma bicicleta, não é uma roupa. É. Tem que ter um cuidado. Tem nota, tem que emitir nota, tem todo o processo. Exatamente. Emplacamento. O cara já sai sem... Ele não precisa sair com a placa, né? Mas ele vai sair com um documento. Ele vai sair com um documento que ele mesmo pode fazer o emplacamento, ou ele pode comprar aqui com a gente o emplacamento. A gente faz todo o procedimento, a pessoa não precisa ter que se deslocar até o Detran, não precisa passar por todo aquele procedimento de emplacamento, a gente faz tudo. Qual o valor dessa moto hoje? Essa moto hoje, R$19.990. E a outra, e com a bateria extra? A bateria é R$5.990. Agora, uma coisa importante, eu até perguntei pro Pablo: ela não funciona com duas baterias conectadas ao mesmo tempo, não é isso? Não. Primeiro ela, você conecta uma. Você usa uma. Quando tiver para descarregar, você conecta a outra. Eu pedi pro pessoal da Mega Motos duas baterias. É, e aí, vamos lá. Pablo, explica pra galera em detalhes aí. É a minha primeira, meu primeiro contato. A primeira impressão que Primeira impressão, primeiro contato. A moto estava na caixa anteontem, quando eu estava aqui. Sim. Eles ativaram em dois dias. Foi anteontem que eu estava aqui? Anteontem. Então, assim, dois dias vocês ativaram a moto. Já. Agora, aqui é um esquema diferente, tá, gente? Eu não tô com placa, eu tô com documento, vou rodar com documento e tudo mais. Explica aí, Pablo. Pronto, vamos lá. Essa aqui é a SHS, 3.000 watts de potência, autonomia de 80 km, velocidade máxima de 90 por hora. Claro, gente, depende da pessoa que está dirigindo, se ela acelera muito, se ela é pesada, se tipo não é. Tipo eu, aqui ó, 110 kg de gostosura, vocês sabem que a autonomia não vai ser... Não vai ser os 80. São 80, não é isso? São 80. Tá.
Então, tudo isso interfere na moto elétrica, diferente da moto a combustão, que a autonomia é baseada na quantidade de combustível que tem dentro do tanque. Aqui é onde fica o motor, está na roda traseira. Ela tem freio a disco nas duas rodas, suspensão traseira monochoque com regulagem. Só uma coisinha, galera, porque a galera vai zoar. Ele deu um exemplo, quando ele falou de combustível no tanque, ele deu exemplo de moto a combustão, tá, gente? Isso. Que a galera vai ficar falando, pô, é moto elétrica. Mas ele tá dando exemplo, galera. Se liga, ele tá dando exemplo, tá bom? Então, essa moto, ela vem com pedaleira em alumínio. Então, a qualidade do material, todo mundo sabe. Você falou que ela tem a suspensão dela, o amortecedor é regulável, né? Regulável, exato. Vocês já deixaram rígida, né? Já deixamos mais rígida. Eu sou pesado, gente. É, suspensão dianteira invertida. Aqui, ó. Então, isso aí, freio CBS. Freio combinado, né? Combinado, todo em LED, full LED. A única coisa que não é em LED é a luzinha de placa. Somente isso aqui que não é de LED. O resto todo... é de LED. Já vem com esse suporte, tá? Tem três níveis de velocidade, nível 1, nível 2, nível 3. Então, nível 3 alcança a velocidade máxima. Os outros dois não alcançam, tá? Aqui os interruptores da chave de luz direita, chave de luz esquerda, tem a marcha ré. Então, ela conta com a marcha ré. Carregador USB, já vem com a porta USB. Sim. Tem o controle, que você pode ligar tanto na chave... quanto nesse controlezinho, pode ligar aqui ou apertando aqui, ó, coisa fácil. Já foi, ligou a moto, só botar no bolso e andar. Não é presencial, tá, não, galera? É presencial. Não é presencial, tem que estar com isso aqui perto. Ela não é chegou, ligou, não, tem que apertar mesmo. Tá. E basicamente aí aqui o compartimento, vou mostrar pra vocês. Sim, aqui, ó. Sim, legal. Deixa eu abrir aqui, com licença. Pra um lado... abre o banco, para um lado tira o banco, para o outro abre a tampa. A tampa. Já com duas baterias. Já tá com as duas baterias. Já tá com as duas baterias. Legal. E aqui ainda sobra um espaçozinho, quase nada, para você colocar o carregador. Aqui é o conector? Aqui é o conector. Já tá, esse aqui é da bateria reserva. Reserva. A outra tá aqui. E tem um disjuntor aqui no cantinho que você pode desligar. Vem pro lado de cá. Esse disjuntor azul, tô vendo, se você desliga ele, a moto não liga. Certo. Uma moto que está sendo muito bem aceita, quem está comprando está gostando. E eu tenho certeza que o tio Chico vai rodar para a gente assistir e vocês vão amar. Galera, é o seguinte, agora vamos lá. Vocês sabem que comigo não tem essa não. Essa não, tá bom. Vou tacar ele pau no carrinho. Tô tranquilo, velho. Vou tacar ele pau no carrinho. Pessoal pode andar, da Mega pode Motos, andar na chuva. Pessoal da Mega Motos me conhece, sabe que eu vou tacar ele pau no carrinho e vou dar real. Primeira impressão é que ela é simples e objetiva. Que tem que ser, tá aí. É, a proposta da Shinerai é ter preço acessível, né, ter um custo-benefício. A Shinerai, ela não tá visando, como às vezes, uma BMW, uma qualidade, um material de excelência. Os materiais são bons. Mas realmente o que a Shinerai foca é preço, gente. Então, se você tá buscando uma moto com preço bom, que você vai comprar, vai ser fácil de pagar. É com a Shinerai. E pronta entrega, e né, pronta cara? Entrega. Pronta todas entrega. Todas as motos aí, em pronta entrega. Eu acho que esse é o grande diferencial. Exato. No momento, tá difícil achar moto elétrica nessa pegada, né? Com essa autonomia e com a potência que ela tem, com a SHE, como a SHE. E pronta entrega. Pronta entrega. Né? Todas as motos da Shinerai são a pronta entrega. Tá? Às vezes a gente possa não ter um modelo ou outro na casa, porque acabou aqui, mas é pede de Recife. Essas estão pedindo mês a mês, não é isso? É, mês a mês todo pede. Mês, vai chegar as Jeff, tudo no mês a mês. É, a minha motinha vai chegar também. A sua moto vai chegar. Quem sabe aí eu não fico com essa aí também. Já tô logo já tá falando aqui. Já tô logo falando. Se eu gostar, eu já vou logo pedir. Mas é o seguinte, galera. Se eu gostar, eu vou falar pra vocês. E vou dar real, tá? Vou dar real. E foi sugestão do Pablo. Inclusive, você lembra, Pablo, quando eu falei da Worker? Você falou, pô, você não quer a elétrica? Você lembra que você falou isso? Falei. Você não quer ficar com a elétrica? Eu fiz, porra, Pablo. Cara, eu prefiro a Worker. Aí você ainda insistiu, fez, vamos fazer o seguinte. Testa. Vai rodar. Testa a elétrica. Não é que eu não... Mas assim, galera. Eu vou dar real pra vocês. Eu gostei do visual. O primeiro contato que eu tive...
foi na loja lá naquele dia que vocês viram o vídeo que eu fiz, mas agora vai ser o primeiro contato rodando mesmo, tá? E essa aqui foi tirada da caixa. Zero tá km. Você... É, vocês não estão moeda. No vídeo moeda. Já viu aí. Obrigado mesmo, viu, Pablo? Obrigado, cara. Tamo aí pra somar. Moral, velho, moral. Tá bom, galera, seguinte, vou rodar, viu? Taca-lhe pau no carrinho, Marco! Valeu, viu, Pablo? Valeu, tamo junto. Vamos nessa. Valeu, aqui. Galera. E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo tá aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos desse canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.